E aí, o que você tá fazendo aí, mano? Vamos roubar o carro do Serjão hoje. Como ele assim? Deixou no galpão, nós vamos roubar e vamos levar pra moer. É sério? Serjão, fica vendo. Vai fazer o quê? Vai levar pra onde? Vamos até Piracicaba, né? A pista tá vazia hoje lá. Já falei com a Daniela, ela falou que a gente pode chegar lá pra ver. Vamos levar pra ver o que dá lá. Vamos levar o Camaro do De Maria, do Galpão Z28. Vamos levar o S14 da Drift Show, que tá parado no Galpão Full Power há dias aqui. Há meses. E agora ele vai andar hoje um pouquinho. Vamos dar uma moída, né? Você já fez isso aí? Você já fez drift? Nunca fiz. Vamos experimentar, vamos moer. Vamos aprender hoje na marra, sem ninguém ensinando. E qual que é a sua tática aí pra tentar botar o carro de lado? Ah, eu não sei ainda, eu vou ver, né? Mas vou tentar ou dar uma chamadinha na embreagem pra levantar o giro e entrar a pegada da turbina, ou puxar o freio de mão. Vamos ver, nós estamos agora colocando um silver tape aqui, fazendo umas ligações diretas, porque o Sérgio deixou o carro faltando uns pedaços, então nós estamos remendando tudo aqui pra fazer funcionar as escuras, né? Bem longe do dono do carro. Aí ele só vai ver o vídeo pronto. Vamos tentar, vamos ver o que dá, né? Tá piscando ou tá gravando? Tá piscando ou tá gravando? O mais difícil é a mudança de trajetória, né? Hora que muda, ele muda de uma vez. E com esse problema na bomba da direção hidráulica, tá gravando. Tá vazando um pouquinho de óleo. Você dá duas voltas, simplesmente seca o reservatório, a direção fica dura, trava, ela não retorna. Então, quando você tá, pelos poucos minutos que eu tô fazendo drift aqui, se você soltar o volante e deixar ele esterçar novamente pro ponto inicial sozinho, se a bomba tivesse boa, ia ser tranquilo, ia voltar mais fácil. Como a bomba tá com esse problema, o volante fica mais duro, ele não retorna tudo que tem que retornar e aí fica mais fácil de rodar. Inexperiência e o problema na bomba da direção hidráulica tá dificultando a minha vida, né? Tem que ser lá, hein? Faz tarap aí, né? Hã? Não. Tairap? Já era! Fazendo um acabamento no para-choque aqui, um pequeno reparo. Ah, velho, os caras da Deixão não vão nem perceber, velho, com esse remendo aí vai passar batido, o carro é preto e amarelo. Só que é só lixar e polir depois. Lá vem! E aí? Da hora, hein? Em segundinha marcha só. Deu pra mudar mais a trajetória melhor, deu pra entender um pouquinho mais do funcionamento. Colocamos mais óleo na bomba da direção hidráulica pra ele funcionar melhor por mais tempo. Já acabou o óleo da bomba nesse pouquinho tempo aí, andamos, sei lá, 3 minutos, já acabou o óleo da bomba. Mas foi bom, foi melhor. É muito legal de andar.
E um detalhe muito importante, eu tô andando sozinho. Sozinho é bem mais fácil, você pode espalhar para qualquer lado da pista, você pode sair da pista. Andando um do lado do outro, como são feitas as batalhas no DS Brasil Series, no Campeonato Paulista de Drift, Campeonato Mineiro, Campeonato Brasiliense, o buraco é bem mais embaixo e pode amassar porta, pode amassar carro, bater roda com roda. E durante o show que a Drift Show faz no final de cada evento, por exemplo, que eles saem em 4, em 5 carros de uma vez, é bem complicado. Mas é divertido, gostei bastante. Sérgio, desculpa os danos no para-choque aí, mas teu carro vai voltar inteiro para casa aí. Obrigado, adorei fazer drift, hein? Engoli um bicho forte no meio do vídeo. Ah, é?